antes que tu tributa a mim toda honra e toda glória, eu uso vaso para falar contigo. E eu vou revelar uma conversa para eles que tu teve comigo há muito tempo. Tu disse: Deus, cantar todos cantam, mas se é para eu fazer, eu só quero subir no altar se a tua presença for comigo. Contigo eu não tenho apadrinhamento. Não é os teus amigos que vai abrir as portas. Sou eu. E a partir desta noite eu vou assoprar o teu nome. Eu sou Deus que ainda converso com o homem no sono. Enquanto ele dorme. Por que que eu estou dizendo isto? Porque eu vou revelar o teu nome para os que estão no altar. E tu vai voar. Tu vai entrar por porta que tu nunca imaginou. Mas eu quero fazer isto. Hoje eu estou te aprovando aqui. E quando tu cantar, lembra quando tu me pediu: faz com que anjos cantem comigo. Eles vão cantar junto contigo neste altar. Prepare. Te dou divisa no teu ombro. Porque eu te chamo como mulher guerreira. Recebe hoje o que tu precisa. Porque eu vou contigo. Aguarde. Tu vai ver eu entrando e saindo contigo. E testifico hoje. Fogo nas tuas costas. Fogo na tua cabeça. Fogo nos teus arteiros. Recebe hoje a minha autoridade. Que é